Olá, bom dia. Segue aqui nosso produto, ó, é uma base, né? Uma base de alumínio aqui, ó, para fixação de antena. Então você quer montar uma antena aí pro seu PX fixo, né? Ou no caminhão, né? Ou na parede, ó, basta tirar esse suporte aqui que é zinco, né? Para mastro de 3 quartos, tá? Geralmente é mastro de TV. Aqui você monta a sua antena. Aqui nós temos um aqui, no caso, já montado para você dar uma olhadinha, né, ó. Aqui é um conectorzinho aqui, o HF, pode ser pro seu rádio aqui, ó, PX, né? Ou o rádio PY, né? Aqui você fixa no seu mastro, ó, e aqui vai a antena, ó. Já tem um furo de fixação aqui para você fixar o dipolo da antena, né? O plano terra da antena, né? Ou você vai fazer uma antena plano terra, uma antena dipolo. E aqui você fixa no seu mastro, ó, de TV mesmo, um mastro de 3 quartos, tá? E aqui você rosqueia a sua antena. No caso, vou dar um exemplo aqui, ó. Se quiser rosquear aqui uma antena dual band nossa aqui, ó. Você rosqueia aqui, você tem uma antena pro seu PY dual band. Ou se você desejar, ó, dá uma olhadinha aqui, ó. Já tem um caso montado aqui, ó. Uma antena para PY, para PX, né? Uma antena bobinada aqui, tá, ó. Então é um produto prático, né? Ele é de alumínio, feito para durar no tempo mesmo. Aqui o material aqui é zincado, né? Aço zincado, para aguentar o tempo mesmo, ó. Então, super prático aí, ó. Aí você compra o seu kitzinho e pode montar a sua antena, ou para PX ou para PY, tá? É um produto nacional, gerando empregos aqui no Brasil, tá? E vendemos também o conjunto inteiro, se desejar, tá? E serve para várias aplicações, aí para HT, tornar seu HT fixo aí, né? Um HT Baofeng, HT PX, HT Kenwood, Icon, Yaesu, Motorola. Basta colocar o conector aqui na ponta, ó. Rosquear a parede e você tem uma antena fixa aí. E é isso aí, gente. Produto de alta qualidade, tá? Acompanha aqui o produto, isso aqui, ó. Duas abraçadeiras e a base de alumínio, ó. Feita para durar no tempo, tá bom, gente? E aqui é o uso dela, aqui o prático, aqui, ó. Pra quem não entendeu, né? E é isso aí. Um abraço a todos aí. Espero ter ajudado aí, tá, ó. Segue o nosso produto aqui, ó. Duas abraçadeiras e a base de alumínio aqui, ó. Bom? E é isso aí. Um abraço a todos aí, obrigado. Gostou? Dá um like aqui no vídeo aqui e inscreva-se no nosso canal. Sempre novidades aqui para produtos de telecomunicações e radiocomunicação. E até a próxima, gente. Muito obrigado aí por assistir nosso vídeo aí, hein? Até a próxima aí. Muito obrigado. Um abraço. Tchau.